terça-feira! Oi, pessoal! Tudo bem? Hoje temos dicas especiais de brinquedos e também de brincadeiras! E você, gosta de brincar? Pergunte pra sua mamãe, pra seu papai, pro seu vovô, vovó ou quem estiver em sua casa! As pessoas mais velhas têm muito a nos ensinar! Quer ver só? Vovó! Ô, vovó! Venha cá, por favor! Venha cá, vovó! Lalinha! Oi, minha netinha! Cadê você? Tá aí, sua danadinha, brincando de novo, hein? O que é que você quer que eu te ensine agora, hein? Brincadeira de novo? Tudo bem! Hoje eu vou te ensinar a brincar de pedrinha, canivetinho da pintainha e anelzinho o anelzão. Os brinquedos, nós vamos confeccionar hoje o biloquê e o pé de lata. Vou te ensinar a brincar muito esse tempo dentro de casa. Essa menina, Lalinha. Ô, Lalinha, venha cá, Lalinha.